que não pode nesse segundo turno que acontece no domingo. E a repórter Vanessa Brás esclarece agora algumas dúvidas sobre essa etapa do pleito. Veja só. A Paraíba é uma das 12 unidades da federação que neste segundo turno irá votar para dois cargos, presidente da República e governo do estado. E para tirar algumas dúvidas, caso o eleitor venha a ter neste segundo turno, eu converso agora com a chefe da 70ª Zona Eleitoral, Alice Coelho. Alice, quem não votou no primeiro turno vai poder votar nesse segundo turno? Sim, quem não votou no primeiro turno pode votar e deve votar tranquilamente no segundo turno agora das eleições. No que diz respeito aos documentos necessários na hora de votar, o que, que deve ser levado? São os mesmos documentos que foram exigidos no primeiro turno, então é um documento oficial com foto. Pode ser a identidade, a carteira de trabalho, a reservista, um passaporte. Então todos esses documentos, tanto na forma física como na forma digital, são válidos. O e-título também é um documento, é o título na sua forma digital. Se esse e-título do eleitor tiver foto, ele também é um documento que será aceito na mesa receptora de votos. Com relação às vestimentas ou uso do celular, o que é permitido? Mesmas regras que foram adotadas no primeiro turno. Então, o eleitor ele pode fazer a sua manifestação silenciosa também no segundo turno. Ou seja, traduzindo, né? O eleitor ele pode votar com a camisa do seu candidato, com um boné, com um adesivo, com um broche, enfim, ele pode sim, desde que ele mantenha essa manifestação de forma silenciosa. Ele não pode, em momento algum, começar a externar verbalmente, né, a sua preferência. Não pode haver aglomeração também no local de votação, dentro das sessões eleitorais. Então, todas essas regras continuam válidas, como aconteceu no primeiro turno das eleições. Como será a ordem de votação? A ordem de votação, primeiro o eleitor vai votar para o governador de estado e depois a tela que vai ser apresentada vai ser para a Presidência da República. Existe um tempo para poder confirmar esse voto? Sim, da mesma forma como aconteceu no primeiro turno, então tem aquele delay de mais ou menos um segundo, onde o eleitor ele vai digitar o número do seu candidato, a tela vai apresentar a foto, o nome do candidato e só após esse um segundo é que o eleitor vai poder confirmar o seu voto para passar para a tela seguinte, no caso do Presidente da República. A gente segue ao longo do programa de hoje atualizando você com relação às principais informações do pleito. Inclusive, daqui a pouquinho a gente volta a falar desse assunto, porque saem hoje, né, as urnas eletrônicas para os locais de votação. Já já a gente conversa com o Michel Andrade sobre este assunto. 7 horas e 21 minutos.